movimento feminista, de modo bem básico, né, o objetivo é lutar por uma sociedade sem hierarquia de gênero, né, o gênero não sendo utilizado para legitimar a opressão, né, de uma maneira geral. É lutar para que as mulheres possam ter os mesmos direitos, não só direitos iguais, mas também que possam ser tratadas como ser humanos, respeitadas na sua humanidade. A gente tem várias pautas, na verdade, né? A gente pode falar sobre a questão da descriminalização do aborto, sobre lutar para que o gênero seja estudado nas escolas, sobre a questão da violência doméstica, mortalidade materna. Então são várias pautas, né? Porque já que a sociedade é machista, as mulheres de forma geral estão em desvantagem em relação aos homens, mulheres negras muito mais, né? Então em todos os campos que a gente for avaliar, a gente vai ver que as mulheres estão em desvantagem, seja na questão do salário, mesmo trabalhando na mesma função ganhando menos, se é mulher negra menos ainda, na questão de ser tratada como pessoa, né? A questão do assédio, da mulher ser muito objetificada, quando a mulher negra muito mais, na questão da representação política, se a gente pegar o Congresso Nacional. Então a sociedade é machista, então a gente vai essas desigualdades vão existir em todos os campos. Então a gente vai, o movimento feminista, na verdade, ele está batalhando para que a gente consiga, né, diminuir essas desigualdades e a violência contra a mulher, que é surgida através dessa mentalidade machista. E quando a gente fala também, que acho que é um desafio para o movimento feminista, pensar que nós não somos mulheres, mas não somos todas iguais, né? A gente parte de pontos diferentes. Então uma mulher negra, além de sofrer machismo, sofre racismo. Então a gente precisa pensar a realidade específica desse grupo, que é a maioria da sociedade brasileira, pensar mulheres indígenas, mulheres lésbicas, que acho que tem que ser um desafio importante, porque as políticas ditas universais acabam não atingindo todas as mulheres. Terminei minha dissertação de mestrado recentemente, eu estudei não só a Butler, mas a Beauvoir também, né, que a Beauvoir já vem estudando há alguns anos, e a Judith Butler, ela acabou se tornando um nome importante, que vai criticar essa categoria universal do movimento feminista, mostrando que ele deixa de fora muitas outras mulheres, né, que mulheres são essas, né? Mas na minha pesquisa mesmo, eu já aponto que, na verdade, a gente atribui muito isso a Judith Butler, como um dos grandes nomes que começou a discutir esse sujeito mulheres no feminismo, mas as feministas negras já estavam discutindo isso em décadas anteriores, muito antes, mostrando que as mulheres negras não estavam sendo representadas, né? Então, como disse Eli Carneiro, que é um grande nome do movimento feminista negro, quando a gente fala em mulheres, sempre tem que fazer a pergunta de quais mulheres nós estamos falando. Então acho que é importante a gente também notar que as mulheres negras foram as primeiras, né, a criticar esse sujeito de representação e a mostrar que era necessário ampliá-lo, né? O projeto inicial era fazer uma análise comparativa entre Butler e Beauvoir, né, no livro Problemas de Gênero da Butler e Segundo Sexo da Beauvoir, né, entender como que o discurso delas reverberaram em termos de ação política do movimento feminista. E no decorrer da pesquisa eu fui sentindo falta de outras vozes, como das feministas negras, por entender que elas foram uma das primeiras a discutir sujeito mulher, a dizer que era necessário pensar as especificidades de cada mulher, né? Então eu trouxe também algumas feministas negras como Angela Davis, Grada Quilomba, além da Beauvoir e da Butler. A Judith Butler vai dizer que o gênero, ele é discursivo, né? Ela vai mais além ainda, né, dessa construção discursiva do gênero. A Judith Butler traz uma contribuição muito importante para se pensar a questão das mulheres trans, que ainda enfrenta muita resistência a depender da vertente do movimento feminista, que não aceitam as mulheres trans como mulheres, né? Então as mulheres trans têm essa questão dentro do próprio movimento ainda de sofrer muita resistência, né? Então acho que é importante a gente pensar, a Butler traz contribuições importantes, mas o próprio movimento transfeminista, mesmo não precisa ler Butler para isso, né? As mulheres trans já estavam aí se colocando e lutando politicamente para ser sujeito político, independente das autoras, né? Mas eu acho que a Butler traz uma contribuição importante e que ainda é um desafio muito grande dentro do próprio movimento feminista. Simone de Beauvoir é muito importante, né, aquela famosa frase dela, não se nasce, torna-se mulher, porque ela está mostrando que certos comportamentos das mulheres não podem ser atribuídos à biologia, né? Ela mostra que existe uma construção social do que é ser mulher, né? Existe uma imposição social, a sociedade espera que as mulheres se comportem de determinadas formas,
né? E isso não, e ela rompe com esse determinismo biológico que dizia que as mulheres se comportavam de tal modo por conta que é da natureza da mulher. E vai mostrar que isso se impõe a nós, né? Por exemplo, a gente já nasce numa sociedade, quando a gente nasce, né? Até antes de nascer, é menino ou menina? É menina. O quarto é pintado de rosa, vai brincar de boneca, né? Então existe uma construção do feminino e exige-se que a mulher se comporte de acordo com essa construção. E essa construção ela é social, né? E não biológica. O movimento feminista não é um movimento homogêneo. Acho que isso precisa ficar bem claro, né? Então, as feministas discordam entre si, a gente não pensa igual. Você tem o feminismo radical, você tem o feminismo, feministas marxistas, você tem várias vertentes do movimento. E não necessariamente a gente vai concordar, muito pelo contrário. Na verdade, a interseccionalidade não é uma vertente, né? É um conceito, a interseccionalidade, para a gente pensar como as opressões elas se entrecruzam muitas vezes e como não dá para pensar as categorias de forma isolada. Por exemplo, quando a gente fala de mulher, de gênero, não tem como falar de gênero sem pensar classe, sem pensar raça, já que o racismo cria uma hierarquia de gênero colocando a mulher negra numa situação de maior vulnerabilidade social. O racismo ele também indica classe, né? Coloca a população negra numa situação de desvantagem. Então a interseccionalidade é um modo de a gente pensar como que as opressões elas, são subordinadas a uma mesma estrutura e como não dá para pensar elas de forma isolada, porque elas se entrecruzam as opressões. Eu como mulher negra não posso escolher se eu vou lutar só contra o racismo ou só contra o machismo, sendo que as duas opressões me atingem. Então a interseccionalidade ela faz a gente pensar de maneira mais profunda, faz a gente sofisticar a nossa análise para pensar como que as opressões se entrecruzam, como que elas funcionam e como que não dá para lutar contra uma opressão e alimentar outra. Porque, na verdade, isso é alimentar uma mesma estrutura. Eu não posso lutar contra o racismo e reforçar o machismo. Né? Eu não posso lutar contra a homofobia e ser racista. Então, são opressões que funcionam uma mesma, nessa estrutura que a gente, né, social, e alimentar uma e combater outra não funciona. Né? A gente precisa pensar de maneira mais... eu acho pensar como que elas funcionam e pensar modos de combate a todas elas. Né? O feminismo negro ganhou força no Brasil a partir da década de 80, né? Tem várias organizações, tem um movimento feminista negro forte que pautou as questões das mulheres negras. Eu acho que é importante, na verdade, os outros movimentos acabam trabalhando muito de maneira isolada, né? Então o movimento LGBT acaba priorizando geralmente o homem branco gay. É o movimento feminista, a mulher branca, o movimento negro, a mulher negra. É necessário os movimentos começar a pensar de modo interseccional, né? Porque existe homem negro gay, existe mulher negra lésbica, né? Então, pensar que não tem como a gente continuar elegendo quais sujeitos devem ser representados. A gente precisa pensar modos de ação mais conjuntos, né? Precisa se unir mais, parar de trabalhar de forma isolada, porque a gente continua elegendo qual sujeito que deve ser representado. Então, o movimento negro vai eleger o homem negro, né? E a mulher negra fica de fora, o homem negro gay acaba ficando de fora. Então, acho que é importante pensar que a luta contra o racismo não é só uma luta nossa das mulheres negras, é uma luta da sociedade. Né? A gente vive em relações raciais e as pessoas não negras precisam ter esse comprometimento também de pensar qual modelo de sociedade que a gente quer. Né? Um modelo onde só pessoas como nós tenham representatividade, representação, ou um modelo em que a gente quer realmente combater todas as opressões. Então, a consciência negra, não só para os negros, mas também para as pessoas não negras, né? De entender e se fazer a pergunta, qual o tipo de sociedade que a gente quer? Ser mulher negra no espaço acadêmico é muito difícil porque somos poucas, né? A gente tem a lei de cotas, foi instituída em 2012, a Unifesp tem o campus que eu estudo desde 2007, então a gente tem um número relativamente maior de negros, mas ainda que é extremamente pequeno, perto do número de brancos. Não é fácil, ainda mais que eu estou na filosofia, que é uma área extremamente branca e masculina. Né? Então, acho que a primeira coisa, eu acho que é muito violento a gente não se ver nos espaços, né? Chegar nos espaços, muitas vezes você ser a única, e ainda de eu ser uma mulher negra, ainda que quer estudar filósofas.
Então é um desafio muito grande, porque a gente às vezes se sente muito isolada por ser poucas, e a dificuldade também de ser respeitada enquanto intelectual, enquanto pessoa que pensa, enquanto pessoa que pode produzir conhecimento, sempre vista muito pela questão do estereótipo, né, ou num lugar determinado. Então, o tempo todo tendo que fazer luta política também dentro da universidade. Acho que a gente tem uma imaturidade ainda muito grande no Brasil de discutir esses temas, né? Já vi essa repercussão toda por conta da questão da Simone de Beauvoir no Enem, a questão da redação, né? Então a gente percebe o quanto que é necessário a gente discutir esses temas na sociedade brasileira. Eu acho extremamente importante essas ações, mas eu penso que essas ações também precisam ser mais voltadas para mulheres que de repente não tenham acesso à internet. Por exemplo, a campanha do Primeiro Assédio é importantíssima, da hashtag, eu achei incrível. Mas a gente precisa pensar que existem mulheres que nem acesso à internet têm. Né? Então, acaba sendo uma ação restrita a mulheres de um grupo com certo privilégio social. Né? Então, ela é importante, mas é importante a gente pensar para além disso. Né? Que tipo de campanha que a gente pode fazer para atingir mulheres, né? Até escrevi um texto sobre isso, onde a hashtag não chega. Né? É importante? É. Mas é necessário pensar além também. E eu acho que as redes sociais, de certa maneira, elas são muito importantes para o movimento feminista, porque faz com que o discurso atinja mulheres de forma que a gente não atingiria de outra maneira. Então a gente percebe hoje um grande número de adolescentes se entendendo como feministas, porque tiveram acesso pela internet e depois vão montar um coletivo na sua escola, na sua comunidade. Então trazer esse tema para o debate, ele é extremamente importante, porque faz com que a gente debata e com que mais pessoas tenham acesso a essa questão. O movimento feminista tem as pautas, na verdade a gente continua batalhando ainda pelas mesmas pautas que a gente batalhava muitos anos atrás. Né, e da questão de batalhar para uma educação não sexista, que a gente ainda não conseguiu, questão da violência doméstica, tem a Lei Maria da Penha, mas a gente precisa de muito mais coisas em relação à efetividade dessa lei, que as mulheres não continuam morrendo. Então os desafios eles ainda continuam os mesmos, a gente teve avanços, isso é inegável, mas ao mesmo tempo também houve retrocessos, né, e a gente tem que continuar ainda batendo nas mesmas pautas que a gente batia há muito tempo atrás.